E aí pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês esse super aspirador aqui da VAP, um aspirador vertical, capacidade para 3 litros aqui no recipiente de poeira. Vamos ver o que mais que ele tem aqui. Deixa eu inverter a câmera para mostrar pra vocês. 2000 watts de potência, super forte. Ele tem uma mangueira extensível, que é essa mangueira que fica aqui na lateralzinha. Vou mostrar pra vocês. A mangueira extensível funciona da seguinte maneira. Tu pega essa parte aqui e prende aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês com mais detalhes, tá? Eu já tô há uma semana usando ele aqui. Eu tinha esse outro modelo aqui, já vou falar pra vocês o porquê que eu tive que comprar outro. Aqui, só pra terminar aqui a caixinha, né? Filtro HEPA, deixa o ar mais limpo e mais puro. Tecnologia Ciclone, compacta toda a sujeira e não atrapalha na sucção. Ideal para quem tem animais de estimação, porque tem escova rotativa e suga pra caramba, né? Tá aqui o outro lado, tem 86 decibéis quando tá ligado. Esse modelo aqui é 220, tem 110 também. E é isso aqui, ó, tem alça ergonômica, recipiente de filtro lavável, porta-acessórios nele mesmo. E dá para abrir um recipiente de poeira bem legal. Porque isso aqui dá para tirar dessa maneira, ó. E aí aqui embaixo tem esse botãozinho aqui que tu aperta, essa tampa preta abre e já cai. Então é muito rápido, muito prático. Isso aqui é levinho, tá? Além de ser bonito, né? Deixa eu travar aqui. Vou dar um close aqui para vocês verem. O que é isso aqui? Ajuste de altura, tá, galera? Ó, piso frio, carpete baixo, e aí vai subindo até o carpete alto, aqueles bem peludão. Isso vai afastando o aspirador do chão. Quer ver, ó? Vou botar aqui e começar a baixar. Então, nesse carpete que eu tenho aqui na sala, se eu botar carpete baixo, já suga tanto que eu não consigo nem mexer com ele. Ele fica grudado no chão e não sai. Eu uso nessa altura aqui. Só para comparação de tamanho, né? Eu vou colocar esse outro aqui do lado, só para vocês verem. Ó. Mostrar o peso também. Vou botar aqui, zerar a balança. Colocar esse outro aqui. Esse aqui é de bateria, tá? Esse aqui não vai na... Vamos ver o peso que deu. 2,6 quilos. Levinho, prático, bem legal. Usei por 1 ano e meio esse aqui. A bateria durava 15 minutos. Hoje dura menos de 2 minutos, galera. Uma pena. Esse aqui é mais pesadão. Ó. Vamos ver. Vou botar ele bem aqui em cima. Tá bem em cima aqui. Deixa eu zerar de novo. Que diz no manual que pesa 6 quilos, né? Vamos ver. Tá ali. 5,5, tá? Então aqui, vou mostrar os detalhes pra vocês, tá? Na hora que ele vem na caixa, ele vem sem essa pecinha aqui, ela vem solta. E essa que vem solta também, tá? Então quando for montar em casa, a vermelhinha em cima e a preta embaixo, pra poder enrolar o fio. E o legal é que os cantinhos ficam todos aqui, ó. Ó, essa aqui é pros cantinhos. Aí já prende aqui direto. Aqui do lado já fica pendurado. Então sabe aquele negócio de deixar no armário tudo solto? Não tem mais. Isso aqui fica em pé com todos os itens guardados. Esse aqui é para estofados, cortina e tudo mais. Então eu vou ligar ele aqui no tapete, tá? Vou mostrar para vocês o funcionamento. Depois eu vou aspirar o colchão também pra gente ver. Ó, tem até uma sujeirinha ali que meus filhos fizeram. Pode ver que a casa tá cheia de brinquedo, ó. Sou uma pessoa real, tá? Não é nada patrocinado isso aqui. Ele tem um pedal embaixo que liga e desliga. E olha o barulho que faz, vamos ver. Meu Deus.
Deixa eu mostrar pra vocês aqui. O pedal para ligar é esse aqui. Para desligar. E para tirar ele do modo que fica em pé, clica aqui. Aí ele destrava. E aí ele mexe bem. A força de sucção é bem potente, galera. Então tem que deixar no modo ali que não fique tão grudado, né? Aí vamos experimentar ali naquela sujeirinha. Vamos lá. Vou colocar o modo piso frio aqui do ladinho. Tirar aqui. Vamos levar lá. Tá cheio de sujeirinha aqui. Vamos lá. Começa a cidade de longe, ó. Foi tudo. Olha aquela batata palha ali no cantinho, será que pega? Pegou. Ai, que foda. Vamos ver se entra lá. Ele é um pouco grandalhão, né? Vamos ver se passa debaixo da cadeira. Passa. Aqui. O fio tem 5 metros, galera, ó. Tem mais um monte de fio aqui, ó. O fio tem 5 metros. É um pouco mais chato de passar por causa do fio. Tem que ficar desviando e tal. Esses modelos aqui, sem fio, pô, é muito prático. Adoro. Só que a vida útil deles é 1 ano e meio, 2 anos, galera. Então, esse aspirador aqui, ó. Ó, chegava lá, carregava, pequenininho, passava ali, passava aqui, silencioso. Aspirava tudo. Dá para tirar aqui essa parte também, né? Mas não adianta. Comprar um produto para durar 1 ano e meio. Agora eu vou aspirar o colchão. Vamos lá testar para ver se sai sujeira mesmo. Então vamos lá. Vou trazer a câmera para perto para vocês verem a sujeira que tá saindo. Ó, vamos lá.
aqui. É claro que dava pra usar os acessórios também, né? Vou mostrar pra vocês aqui. Ah, eu quero aspirar essa cortina. Como é que eu faço? Vem aqui. Puxa essa partezinha da lateral aqui. Coloca aqui atrás, ó. Tem uma partezinha aqui que trava. Vou mostrar bem. Aí, girou. Aí. Aí aqui tem um botãozinho, ó. Pra liberar. Pera aí, vou fazer com uma mão só, meio ruim. Aí. Puxou aqui. Agora, ó o tamanho que fica. Tá vendo? Agora dá pra colocar os acessórios e limpar. Vamos colocar esse aqui, por exemplo, da escovinha. Chego lá. Vamos prender aqui. Beleza. Prendeu. Aí deixa o aspirador aqui pertinho. E liga. Lá. Ó, vai até o teto. Ó como estica. Tá até mais branca agora. Tá aí. Vamos ver se pegou uma poeirinha. Pega, galera. Olha só. Olha que nojeira. O tapete lá da sala eu já tinha aspirado esses dias. Ó, mas puxa muita sujeira, tá? Aí, vou mostrar pra vocês aqui pra finalizar, que o vídeo tá gigante. Vamos passando as partes chatas aí, galera. Esse aqui é para estofados, tá? E esse aqui é para os cantinhos. Não vou nem ficar tirando para vocês aqui para ver isso. Vou só mostrar agora como é que se tira a sujeira. Então tá aqui. Tirei o recipiente, bem levinho. Tem esse botão. Vou dar uma chacoalhada. Chegou aqui, apertou, ó. Já cai, ó. Olha ali quantos. Claro que assim dá pra tirar o grosso, né? Mas depois dá para limpar com uma esponjinha, alguma coisa lá, a parte de dentro. Nível máximo aqui em cima. Mas basicamente é assim. Então, pessoal, para finalizar o vídeo, tá bem grandão. Desculpa o tempo aí. Queria dizer que esse aspirador ele traz muitas vantagens em relação aos convencionais, aos que não são verticais, né? O benefício de pendurar todos os acessórios nele mesmo. Ter essa alça aqui atrás que dá pra muito rapidamente guardar o fio e tirar o fio se precisar. O que mais? Não precisa guardar no armário. Ele é bonitão, fica em pé. Até um item de decoração na área de serviço. Então, aqueles trambolhos, guardar aspirador de pó no armário da área de serviço já ocupa um espaço gigante. Esse aqui deixa em pezinho ali na área de serviço, tá de boa. A hora que precisar, já tá rapidamente pronto. Quem tem criança, animais em casa, sabe que a sujeirada é diária, é toda hora. Potência dele, absurdamente forte, suga muito. Depois eu vou passar em cima do sofá aqui também. E por não ter bateria, ele não vai viciar. Então vai ser um produto que tu vai conseguir ter dentro da tua casa por vários anos. E basicamente é isso.
Eu adorava meu outro aspirador, a bateria da Black & Decker, super prático, carregava, passava na casa inteira em 10 minutos, em 15 minutos, sem ter que ficar precisando de tomada, né? Mas a bateria foi viciando, durava 15 minutos, depois 12, depois 10, depois 8. Hoje não dura nem 2 minutos. E não tem o que fazer, não tem como trocar outra bateria, tá? Então esse modelo aqui custa uns R$500. Os aspiradores com fio da VAP, tem um outro modelo desse que é R$200. Eu vou deixar na descrição do vídeo os dois modelos, tá? Os dois são com fio da VAP, que eu recomendo, com uma marca potente, forte, consagrada já no mercado. E o outro é 200, esse é 500. A diferença é a potência, né? E esse aqui vai sugar muito, muito, muito mais. O outro é mais pequenininho, levinho, dá até para tirar a partezinha da frente. Mas esse aqui é mais potente. Para quem tem criança, cachorro, suja o sofá, tapete direto. É incrível, o sofá dá uma semana, galera. O tapete fica cheio de poeira. Isso aqui, ó, esse reservatório fica bizarro de nojento. E a gente respira isso aí. As crianças estão brincando no chão, daqui a pouco dá problema de rinite, problema respiratório aí em todo mundo, por causa de sujeira. E aí, aspirar o colchão também sai uma craca danada. Meu colchão não é muito velho, por isso acho que não saiu muita sujeira. E nós usamos capa de colchão, um monte de coisa, então acho que não cai muita pele morta ali em cima. Mas é isso aí, galera. Esse modelinho aqui da VAP, Power Speed 2 em 1, modelo vertical, Ciclone, bom pra caramba. Recomendo, tá? Deixar link na Amazon, se você puder dar um joinha, se inscrever no canal, que mais? E se for comprar o produto, compra do link aqui, que o papai ganha uma porcentagemzinha, tá bom? Valeu, galera. Abraço a todos.